Boa tarde, deputadas, boa tarde, deputados, boa tarde aos catarinenses. É com muita alegria que iniciamos mais uma sessão de trabalho. Sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Eu convido o senhor deputado secretário, padre Pedro Baldiceira, que proceda à leitura das duas atas das duas sessões anteriores. Senhor Presidente, senhores deputados, ata da 119ª sessão ordinária da 3ª sessão legislativa da 19ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, realizada em 25 de novembro de 2021, sob a presidência deputado Kennedy Nunes e secretarias, deputado Ismael dos Santos, ad hoc. Às 9 horas do dia 25 do mês de novembro do ano 2021, nesta cidade de Florianópolis, capital do estado de Santa Catarina, reuniu-se a Assembleia Legislativa em sessão ordinária. Havendo um quórum regimental, o senhor presidente declarou abertos os trabalhos e convidou o senhor deputado Ismael dos Santos para, como secretário ad hoc, proceder à leitura da ata da sessão anterior, que, em consonância com o parágrafo 1º do artigo 106 do Regimento Interno, o senhor presidente deu-a por aprovada. Expediente. O senhor presidente solicitou que se procedesse à distribuição. Breves comunicações. Fizeram uso da palavra os senhores deputados Bruno Souza, Ismael dos Santos e Ismael dos Santos. Ato contínuo, o senhor presidente, atendendo à solicitação da mesa, com acquiescência dos líderes dos partidos, suspendeu a sessão a fim de que o senhor presidente do Conselho de Administração do Centro de Integração Empresa Escola, Luiz Carlos Floriani, fizesse uso da palavra para apresentar o relatório de atividades sociais de 2020. Grande expediente. Não houve inscritos para o horário destinado aos partidos políticos. Ordem do dia. Os pedidos de informação, números 725 a 732/2021, as moções números 1036 a 1038/2021 e o requerimento número 2042/2021 deixaram de ser apreciados por falta de quórum. Na sequência, o senhor presidente deferiu os requerimentos números 2036, 2039 a 2041, 2043 a 2045/2001 e comunicou que encaminhará aos destinatários as indicações números 2307 a 2322/2021. Explicações pessoais. Não houve oradores inscritos. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente, antes de encerrar a sessão, convocou outra solene para o dia 29 de novembro, às 19 horas. E, para constar, o segundo secretário lavrou a presente ata. Ata da 6ª sessão solene, da 3ª sessão legislativa, da 19ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, realizada em 29 de novembro de 2021, sob a presidência deputado Mauro de Nadal. Às 19 horas do dia 29 do mês de novembro do ano de 2021, na cidade de Florianópolis, reuniu-se a Assembleia Legislativa em sessão solene. O senhor presidente declarou aberta a sessão e deu conhecimento ao plenário de que a sessão foi convocada por solicitação da mesa
para concessão da comenda do Legislativo catarinense, instituída pela Resolução número 002, de 4 de setembro de 2008. Ato contínuo, houve a interpretação do hino nacional pelo coral da Orquestra de Itapiranga, sob a regência do maestro Henrique Drebel. Em seguida, o senhor presidente convidou para fazer uso da palavra a excelentíssima senhora deputada Ada de Luca, neste ato, representando os parlamentares com assento nesta casa. Prosseguindo, o senhor presidente convidou o mestre de cerimônias para proceder à nominata dos homenageados que foram agraciados com a comenda do Legislativo catarinense. Na continuidade, o senhor presidente convidou para tecer seu pronunciamento em nome dos homenageados o reverendo padre Vicente de Paula Neto. E logo após, em suas considerações finais, o senhor presidente enalteceu a comenda do Legislativo por ser a mais importante outorga desta casa. E, finalizando, agradeceu a participação da Orquestra de Itapiranga, a presença das autoridades e a todos que homenagearam com seu comparecimento, e convocou outra sessão ordinária para o dia seguinte, no horário regimental. Nada mais havendo, e antes de encerrar a sessão, o senhor presidente anunciou a execução do hino de Santa Catarina. E, para constar, o segundo secretário lavrou a presente ata. Senhor presidente, deputado Nilson Berlanda, era o que nós tínhamos para hoje. Obrigado, deputado padre Pedro Baldiceira. Em consonância com o parágrafo 1º do artigo número 106 do regimento, dou as duas atas por aprovadas. Solicito a assessoria que proceda à distribuição do expediente. E entraremos em breves comunicações. Eu quero agradecer o deputado Gessé Lopes, que concede, neste momento, o horário da palavra para o nosso deputado Altair Silva e secretário da Agricultura, que retorna à casa no dia de hoje. É com alegria que a gente anuncia que Vossa Excelência terá 10 minutos nesta tribuna, neste momento, deputado Altair Silva. Mas, antes disso, eu quero cumprimentar as professoras que estão fazendo a visita no dia de hoje no plenário. Sejam bem-vindas todas aqui neste Parlamento catarinense. Meu boa tarde a todos os senhores e senhoras deputadas e deputados. Eu fico muito grato, deputado Berlanda, Vossa Excelência, que preside a sessão, ter a oportunidade de fazer a fala neste momento, agradecer também ao deputado Gessé Lopes, que fez a abertura do espaço, em seguida o deputado Gessé Lopes também vai fazer uso da palavra. Eu quero agradecer, e estou muito feliz de estar de volta à casa por 2 dias, cumprindo o regimento interno da casa, em que os titulares indicam as emendas para o exercício de 2022. E, em conjunto com meu colega também, deputado Silvio Drevic, nós subscrevemos essas emendas em conjunto, destinando aos municípios também da região do deputado Silvio Drevic e também da nossa região. Eu quero aqui, de certa forma, aproveitar esses 2 dias que estou aqui na casa, dizer que é uma honra ser deputado catarinense, essa casa de brilhantes colegas e que tem apresentado e apoiado várias ações que têm permitido grandes programas de governo se tornarem realidade. O governador Moisés, a quem eu agradeço a oportunidade de estar cumprindo a missão de secretário de Estado da Agricultura, da Pesca e do Desenvolvimento Rural, a nossa gratidão, o nosso reconhecimento,
por todo o esforço e aporte nas demandas que a Secretaria da Agricultura tem, tem tido a necessidade. E também a Casa Civil, nas pessoas do deputado Heron Giordani e também do Chiodelli, que tem nos atendido, se esforçado, a toda a equipe da administração, da fazenda, do governo, que de forma integrada estamos trabalhando para fazer o melhor possível para todos os catarinenses. E graças ao apoio que temos recebido do governador Moisés, muitos programas da Secretaria da Agricultura têm se tornado realidade nos últimos anos. Um deles, com o apoio fundamental da bancada do Oeste, aqui está o deputado Sareta, deputado Fabiano Daluz, deputado Maurício Curilac, deputado Berlanda e todos os demais deputados da bancada do Oeste, que se empenharam juntamente com o governador Carlos Moisés, que foi sensível à demanda e aporta para a Secretaria, para os próximos 3 anos, 300 milhões de reais para fazer o maior programa de resiliência hídrica da história de Santa Catarina, onde os produtores, de acordo com a sua propriedade rural, acessam os projetos através da IPAGRE e, na sua propriedade rural, faz a reservação de água de acordo com a sua necessidade, se preparando exatamente para os momentos de adversidade, nos momentos em que a precipitação baixa e a necessidade de ter um reservatório, ter uma reserva de água para atravessar exatamente aquele momento de falta de chuva. Esse programa tem sido um sucesso. Já para o primeiro ano, a cota de recursos já praticamente que se esgotaram, já estamos trabalhando o planejamento de 2022 e nós queremos agradecer, porque esse foi e está sendo um dos maiores programas em termos de aceitação por parte dos produtores. Além do programa Terra Boa, que nós tivemos a oportunidade de, nesse ano, atender 63.800 produtores beneficiados, programas que levam calcário, semente de milho, kit forrageira, kit solo saudável e também cereais de inverno, kit apicultura. E no Fomento Agro, nós tivemos a oportunidade de atender, já nesse ano, 1.167 produtores em Santa Catarina, o que representa volume de recursos captados junto às instituições financeiras com subsídio dos juros por parte do governo do Estado. Também o programa Jovens e Mulheres em Ação, que capacita jovens empreendedores, mulheres, para a atividade do agronegócio catarinense. E tem aportado aí recurso para que os produtores, para aquele produtor que faz o curso, ele possa investir em conexões, em computadores, e melhora as suas tecnologias de comunicação. Nós também temos o Investe Agro, que é a subvenção de juros, e dentro desse programa nós já atendemos 7,4 mil produtores em Santa Catarina. O Fundesa, que é um programa que faz o controle da erradicação da brucelose e tuberculose nas propriedades de Santa Catarina, um grande programa desenvolvido através da SIDASC, nosso colega Plínio de Castro, que é o nosso presidente, que nós já investimos mais de 15 milhões exatamente no abate dos animais que são acometidos pela brucelose e a tuberculose, para que Santa Catarina seja o Estado, está sendo o Estado, com o melhor programa de erradicação da brucelose e tuberculose em Santa Catarina, sido reconhecida, inclusive, pelo Ministério da Agricultura. O programa de regularização fundiária foi uma determinação do governador Carlos Moisés para que nós pudéssemos levar a oportunidade de muitos dos nossos agricultores, produtores rurais, que muitas vezes precisam utilizar blocos de notas fiscais emprestadas, não conseguem ter acesso a crédito rural, porque a propriedade não está devidamente escriturada, e através desse programa, para regularizar a sua propriedade rural,
Nós estamos atendendo, só no ano de 2021, mais de 20 mil famílias que passam a ter acesso ao crédito rural, aos programas do governo federal e aos recursos do governo estadual. Nós também estamos fazendo investimento com aporte de recursos do governo federal, do governo Bolsonaro, no total da compra de 11.100 equipamentos e também recursos do governo do Estado, dando contrapartida a essas compras de equipamentos, que só no ano de 2021, o governador Moisés já aportou 25 milhões de reais para fazer contrapartida em conjunto com o recurso do governo federal. A grande dificuldade, é bem da verdade, que muitas das licitações, pelo período, a pandemia desregulou um pouco a oferta e a demanda, e, infelizmente, nós temos muitas licitações que têm dado deserto e algumas os fornecedores não conseguem fazer a entrega. Mas nós esperamos que isso seja regularizado o mais rápido possível para que a gente possa fazer a entrega de mais de 1.100 equipamentos no próximo dia 8, inclusive em conjunto com a bancada do S, nós vamos fazer uma grande entrega de equipamentos para os agricultores, para os municípios catarinenses. Nós temos um grande programa que foi lançado esse ano. Santa Catarina importa muito milho de outros estados e outros países, e nós decidimos lançar um programa de cereais de inverno para produzir, através do inverno, através dos cereais, mais ofertas de grão para fabricação de ração. Deputado Berlanda, esse programa foi um sucesso. No primeiro ano, nós já dobramos a produção de milho. Nós encorajamos os produtores a plantarem milho, porque antes eles só plantavam para a indústria de massa, para a indústria de panificação. Mas, muitas vezes, dependendo da hora da colheita, aquele grão ele não ficava nas melhores condições para a indústria panificadora. E o produtor perdia praticamente a sua safra, não conseguiria mais vender. E agora, com a utilização do trigo, que tem praticamente a mesma proteína do milho, nós passamos a ter mais uma oferta de cereais para a fabricação de ração, que é muito importante para as nossas cooperativas e agroindústrias de Santa Catarina. Um programa que, para o ano de 2022, mais investimentos receberão. Eu tenho ainda muito a falar sobre as ações da Secretaria, mas eu quero aqui, nos segundos finais, agradecer principalmente ao governador Moisés pelo aporte e pela atenção que tem dado à agricultura, à Casa Civil, à Fazenda, especialmente à nossa presidente da SEASA, Edilene, a nossa presidente, o nosso presidente da SIDASC, o Plínio de Castro, e o nosso presidente da SEASA, o Jacobossi, que tem feito um grande trabalho em conjunto com todos nós. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Altair Silva. Deputado Maurício, pois não? Senhor presidente, só queria aproveitar para saudar o colega deputado Altair Silva e aproveitando também para parabenizar pelas ações frente à secretaria. É muito importante o trabalho que foi feito, um técnico qualificado que vem do meio, que conhece e que realmente fez mudanças importantes aí para a nossa agricultura. Estamos juntos trabalhando aí nesse sentido. Eu queria aproveitar só, senhor presidente, para fazer o registro, esteve na casa, esteve nos visitando o prefeito de Anitta Garibaldi, João Sidney da Silva, e com os vereadores Hamilton Correia, Cláudio Pereira dos Santos, Jamile de Matos Oliveira, a vereadora mais jovem mulher de Santa Catarina, o João Paulo Salmória, o Laércio Antunes Estanque, mais um minuto, deputado. O Nilson Ribeiro Oliveira Conrado, de Anitta Garibaldi, como eu disse. Saudar também o César de Paula, nosso vereador lá do município de Ipuaçu, município que eu tenho orgulho
de ter recebido o título de cidadão honorário. Agradeço ao ex-vereador, ex-responsável pela delegacia, o Dani Motim, que foi autor dessa proposta. Mas tivemos aqui o César de Paula, o Adialmo Carneiro, também vereador, o Luciano Mick, também nosso colega vereador, e Osmar Barbosa. Então, fazer o registro. E também, do município de Iporã do Oeste, a visita do Adelar Ruchinski, a Eliane Rohr, que é sua esposa, e a filhinha Helena Ellen Camila Ruchinski, de Iporã do Oeste. Agradecer pela presença em nosso gabinete, senhor presidente. Obrigado, deputado Maurício. Sejam todos bem-vindos. Também tive a oportunidade de recebê-los no meu gabinete, o pessoal de Anitta Garibaldi, do nosso partido, deputado Maurício. Agora sim, deputado Gessé Lopes. Vossa Excelência terá 10 minutos, deputado. Obrigado, presidente. Eu tenho tentado entender o que se passa na cabeça de prefeitos, como, por exemplo, o de Florianópolis, que insiste em adotar medidas como o passaporte sanitário. Jamais fui contra vacinação. Vocês não vão ver uma manifestação minha ser contra a vacinação. Eu sempre fui contra a obrigatoriedade, em meio a tantas incertezas dessa vacina, e muito mais contra qualquer tipo de sanção aos não vacinados. E me fico abismado com a insanidade da insistência por algo que é ineficiente, que é o tal do passaporte sanitário. Questão de saúde, será que é saúde? Será que o passaporte sanitário ajuda na saúde das pessoas? Temos um exemplo em Israel, muito claro. Um dos países exemplo em vacinação, que adotou esta medida em março ou abril deste ano, e agora em setembro, como está aqui na matéria, passou por uma grande onda de Covid, setembro, outubro. Deu certo? Exemplo em vacinação, adotou a medida de passaporte sanitário e passou por uma onda agora em setembro, outubro. Então, não deu certo. Além disso, Conselho Regional de Medicina, contra. Conselho Federal de Medicina é contra. Até a OMS é contra. Até a Unesco é contra. Então, saúde não pode ser por questões de saúde. Está mais do que provado que não ajuda na questão de saúde. E na economia? Será que ajuda? Logicamente que não. É um desastre para a economia. Um exemplo prático: Gramado. Natal Luz, mais de 5.200 cancelamentos de hotéis e pessoas que visitariam então Gramado por conta do passaporte vacinal. E aí o que eles tiveram que fazer? Tiveram que deixar de ser obrigatório para a questão do Natal Luz, porque senão financeiramente ia ser uma lástima para a cidade de Gramado. Então, economicamente, também só atrapalha. E o momento? Será que é o grande momento para fazer o passaporte sanitário? Florianópolis já está anunciando que 100% da população adulta já tem vacinação completa. Isso aqui é o que eles estão dizendo, não sou eu. 100% dos adultos já tem a vacinação completa. Então, para que passaporte sanitário, se está todo mundo vacinado? Para que perguntar se a pessoa está vacinada, se 100% da população está vacinada? Ah, mas é para proteger de gente que vem de fora. Tá, mas se a pessoa está vacinada, qual o problema? Qual é o problema da pessoa de fora? Não dá nem para dizer que é UTI lotada, né? Porque também não temos mais UTIs lotadas. Então, se é horrível para a economia,
não ajuda na questão de saúde. É um momento totalmente desnecessário. Só nos leva a crer que é algo sobre controle social, sobre o controle das pessoas. E nós não podemos aceitar que o Estado, de alguma forma, controle a vida das pessoas. A nossa liberdade, ela é sagrada. Temos projetos aqui nessa casa contra o passaporte sanitário e é dever de todos os parlamentares dessa casa serem a favor do projeto que proíbe o passaporte sanitário. Ah, mas é teoria da conspiração, será? O exemplo da Austrália, onde há um dispositivo que parecia inocente, apenas para a pessoa poder comprovar a sua vacinação. Era só para isso, para te poder provar através de um aplicativo. Tinha todos os teus dados lá. E hoje já está sendo usado para controle de geolocalização. Ou seja, o aplicativo ele manda uma mensagem aleatória para a pessoa e a pessoa tem alguns minutos para provar onde ela está. A localização dela, ela tem que provar. Tu imagina que desconfortável, tu está sentado no vaso do banheiro, tem que bater uma foto, alguma coisa, para comprovar que tu está ali. Porque se tu não der uma resposta, o Estado vai atrás de ti para saber o que está acontecendo. E já está acontecendo o controle na Austrália. E hoje o controle é de vacina. Amanhã da segunda dose, da terceira, amanhã da quinta dose, da centésima dose. E aí, depois que eles têm os dados, todo mundo controla o que quiserem. Vão controlar se tu é a favor de movimento LGBT, por exemplo. Se tu não for a favor de movimento LGBT, tu não entra mais em lugar nenhum. Aí fica fácil de começar a controlar as pessoas através do aplicativo. Então, não podemos deixar que esse tipo de aberração aconteça aqui em Santa Catarina, ainda que de forma isolada inicialmente. E ainda assim, está acontecendo perseguições. Até no Tribunal de Justiça aqui, estão abrindo processo administrativo contra servidores. Isso é um absurdo. Querer controlar a vida das pessoas e perseguindo funcionário porque não se vacinou. Por isso, eu tenho aqui um PL que nós protocolamos a semana passada, né, contra, já prevendo toda essa insanidade, que prevê, que dispõe sobre a responsabilização civil e criminal de agentes públicos em ações que obriguem o uso ou a aplicação de medicamentos. A pessoa, o ente público que obrigar o servidor ou o seu funcionário a se vacinar e este tiver algum problema de saúde, vai ter que arcar com todas as responsabilidades. Esse é o projeto que a gente nós protocolamos aqui na Assembleia, nós vamos batalhar para que seja aprovado, porque, no mínimo, quem obrigar tem que se responsabilizar por qualquer dano de saúde desta pessoa. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Gessé Lopes. Próximo deputado estaria inscrito, Neudi Sareta. Pergunto, Vossa Excelência usa o tempo? Ok, deputado. Vossa Excelência, então, terá 10 minutos e não 6 minutos. Boa tarde a todos, senhoras e senhores, deputados e deputadas, senhor presidente Nilson Berlanda e a quem nos acompanha. Ontem saiu mais uma pesquisa presidencial. O presidente caiu mais um pouco, né? Agora 19% que consideram bom e ótimo e 29% no total que consideram regular para bom. E a rejeição chegou ao nível de 65%, um recorde de rejeição ao presidente da República. Mas os dados também mostram a realidade que o país está vivendo, e não é à toa que esses números estão chegando no dia de hoje.
Só um dado aqui, dos retrocessos causados por esse governo, que estão colocando o Brasil mais uma vez no mapa da fome. Os dados do Sistema de Vigilância Alimentar e Nutricional do Ministério da Saúde revelam que 26% das crianças de 2 a 9 anos têm acesso a 3 refeições por dia. De cada 4 crianças, uma tem acesso a 3 refeições por dia no Brasil. Em 2015 eram 76%. Então, meçam aí o tamanho do retrocesso desse governo. Nós chegamos hoje a 19 milhões de brasileiros passando fome, 116 milhões de brasileiros na linha de insegurança alimentar, ou seja, não tem as 3 refeições do dia garantido. Isso dá metade da população brasileira. Então, o presidente está colocando o Brasil no mapa da fome, desagrada a população mais baixa e desagrada também a população mais alta. Eu conversava com um grande empresário há poucos dias atrás e ele me explicava o porquê que o grande setor econômico brasileiro está perdendo bilhões com Bolsonaro. Porque, e talvez o presidente não se toque, mas o Brasil depende muito das relações internacionais. E o fato, meu amigo, dele falar as besteiras contra o mercado chinês, contra o governo chinês, ele se esquece que quem coordena o corredor marítimo do mundo é a China. Todo o atraso de mercadoria de navios que vem para cá impacta num enorme prejuízo para os grandes empresários. Ao mesmo tempo, os empresários do outro lado do mundo, do exterior e da Europa, não estão vindo investir no Brasil justamente porque aqui o povo está passando fome. Então, como é que tu vai investir num país em que o povo não tem capacidade e poder de compra? E, ao mesmo tempo, para os empresários brasileiros investirem lá fora também, ou fazerem negócios internacionais, fica a insegurança dos negócios brasileiros, porque o próprio presidente da República não oferece esta segurança. Sem contar o Paulo Guedes, né? Que é ministro da Economia brasileira, investe lá fora ao invés de investir no Brasil. Ele já é o grande propagandista de que não é aconselhável investir no Brasil. E aí, para quem vai para o extremo oeste de Santa Catarina e vai para a fronteira, aí a gente escuta aqui os bolsonaristas falar, a Argentina está quebrada, lá é comunismo, é socialismo, lá não tem bolsonarismo, então lá está quebrado. Vamos colocar umas fotos da fronteira de Dionísio Cerqueira com Bernardo de Irigoyen. Esta é a fila de brasileiros indo abastecer em Bernardo de Irigoyen, na divisa de Dionísio Cerqueira com a Argentina. Gasolina, R$ 2,94. Está quebrada a Argentina. Brasil, que é país rico, pode pagar R$ 7,50, R$ 7,80 a gasolina. R$ 2,94 a gasolina. O diesel, R$ 2,72. Os caminhoneiros que apoiaram o Bolsonaro, R$ 2,52 está o diesel na Argentina. Óleo de cozinha, R$ 5,00 o litro. O pessoal está indo comprar, pode pôr mais uma foto, o pessoal está indo de galão. Alguns buscar combustível, alguns buscando gás, alguns buscando óleo de cozinha. E o gás, o botijão de gás na Argentina, R$ 24,50. Tá do Berlanda, é uma fila. Eu pedi 3 ou 4 fotos, mas o pessoal tem 200 fotos de povo entrando na Argentina para abastecer, para comprar produtos de higiene e de limpeza, para comprar comida. A carne, filé, alcatra, maminha, R$ 21,70 é o preço médio que está custando na Argentina. Então, vejam bem, nós estamos com um país com a inflação nas alturas, com o dólar, que o Paulo Guedes dizia que se fossem muito incompetentes, o dólar ia estar 3,50. Muito incompetentes. O dólar está 5 e lá vai pedrada, certo? Diziam para os caminhoneiros e para o povo, né, que, imagina, se nós fizermos tudo errado na Petrobras, vamos chegar lá, talvez nos R$ 4,00 de combustível. Né? Não é essa a realidade que se vê. Então, infelizmente, hoje os dados mostram, o mais triste é que nós estamos hoje com 19 milhões de brasileiros passando fome.
Nós estamos com 116 milhões de brasileiros com insegurança alimentar. Você imagina uma criança não ter comida e a refeição escolar ser o principal alimento, sem contar o desemprego, sem contar que nós não temos mais um programa de moradia, não se ouve mais se lançar programa. Ah, não quer colocar Minha Casa Minha Vida, quer dar o nome que for, mas pelo menos tenha um programa de habitação. Ofereça casa popular para quem precisa. Né? Então, a situação hoje do Brasil ela é muito delicada. Lá fora, e nós estivemos lá fora, infelizmente, a imagem do Brasil não é nada boa, e a do presidente da República é pior ainda, tanto que nenhum chefe de Estado faz questão de tirar uma foto ao lado do presidente brasileiro, porque não quer passar vergonha junto. Esse é o ponto que nós chegamos com o Brasil, e por isso que os dados mostram que o presidente derrete nas pesquisas. Hoje, amarga 19% apenas de bom e ótimo e 65% de rejeição. E aí não é uma questão de fora Bolsonaro, né? Não é tirar Bolsonaro. Não é assim num fora Bolsonaro do jeito que fizeram com a Dilma e acabaram com o país dali para frente. Nós temos que admitir que ele é incompetente para governar o país, não tem essa capacidade, mas a resposta tem que ser dada nas urnas no ano que vem, e é o que as pesquisas mostram do que vai acontecer. Obrigado, presidente. Pela ordem, presidente. Pois não, deputado Gessé? Não, eu queria até, de certa forma, compactuar com a... com o nosso querido Fabiano, deputado Fabiano, do PT, né, e quando disse que realmente não está tendo investimento externo aqui no Brasil, que não está tendo investimento, e por isso o dólar está alto, porque não entra dólar no Brasil. Mas quem é que vai investir num país onde as pessoas foram proibidas de produzir? Quem que vai investir num país onde as pessoas tiveram que ficar em casa e não puderam sair para trabalhar? Quem que vai investir num país parado? É logicamente que não vão vir. A pessoa é inteligente, ela fala isso aqui, ó. Pandemia provoca recessão recorde e derruba PIB em ao menos 28 países. Pandemia! A pandemia que as pessoas fazem questão de esquecer que não existiu. Né? Mas aí, quando é para benefício próprio, a pandemia existe, para ficar em casa sem trabalhar. Obrigado, deputado Gessé Lopes. Finalizando breves comunicações, entraremos em horário destinado aos partidos políticos. Primeiro bloco do dia, bloco PSD-PSC, por 9 minutos. Bloco PSL, por 7 minutos e 30 segundos. Vossa Excelência não usará o horário do partido? Não. Vossa Excelência Maurício. Partido Liberal, 7 minutos e 30. Bloco MDB, Partido Novo, por 15 minutos. Bloco PDT, PSDB, Republicanos, 7 minutos e 30 segundos. Bloco PP, PSB, 7 minutos e 30 segundos. Partido dos Trabalhadores, por 6 minutos. Não havendo deputados inscritos, esta presidência suspende a sessão até às 16 horas. Está suspensa a sessão.